Macron está muito preocupado com a Amazônia porque adora um pedaço de pau. O casamento de Macron é uma farsa. Vocês ficam dando pau para esse comunista. Macron venceu a eleição dos comunistas. Comunista gay enrustido. Então é anticomunista e é homofóbico. Aqui no nosso instituto, e se fosse você, nós sempre falamos que a fake news, a mentira, sempre anda acompanhada pela rede de ódio, pelo preconceito, pelo machismo, pelo racismo, pela homofobia, pelo sexismo. Nessa semana não foi diferente. O assunto era a Amazônia, as queimadas. O assunto era a relação diplomática com a França, a relação com o presidente Emmanuel Macron. Sobrou para quem? Para sua esposa, Brigitte Macron. A repercussão foi mundial. Todos ficaram perplexos com o comentário sexista e machista do presidente Jair Bolsonaro. E para defendê-lo, os seus apoiadores lançaram mão de outras fake news, dessa vez envolvendo a sexualidade do presidente francês. Eu fico pensando nesses gays. Macron casa com uma mulher 25 anos mais velha que ele. É avó, só para esconder que queima a rosca. Assume com orgulho o amante e casa com ele. Por que fazem isso? Porque para tentar justificar os erros políticos sem fim, lançam mão do seu preconceito, do sexismo, do machismo com relação à sua esposa e da homofobia sem fim. Como nós sempre falamos no nosso instituto, a mentira anda de mãos dadas com o preconceito e com o ódio. Antes de compartilhar um conteúdo nas redes, se pergunte: e se fosse você? O nosso instituto é financiado a partir da iniciativa de centenas de colaboradores. E a baixaria? Quem financia a baixaria nas redes sociais?